E se eu pular na piscina nua? Porque eu não sei onde tá mais biquíni. Bora. Bora, você tá. Depois eu tenho crise de maturidade, choro, volto. Eu tô pra pular nua. Eu tava pensando nisso, sabia? Dá uma vontade. Ah, quer saber? Naquele dia eu me arrependi, mas eu vou de novo. Então bora agora levantar o braço. Bora de novo. Bora. Aí, ontem eu tive uma crise de maturidade. Ai, gente, eu realmente... Aí hoje eu quero que isso seja um problema pra Lani do dia 17 de abril. Não pra Lani de agora, entendeu? Então, assim, tipo, tirando mostrar o peito, eu faço. De coraçãozinho. Ai, minhas costas. Vamos nos permitir. Deu atenção ao microfone, amiga. Eu vou. Eu vou. Eu vou. Mas tu vem cá.